Considerando a existência de isômeros geométricos, o número possível de alcenos, alcenos com fórmula C11H14 que, por reação de hidrogenação catalítica, leva à formação do N-pentilbenzeno é de, para começar, vai formar o quê? N-pentilbenzeno. Parece bobeira, mas olha isso. O N-pentilbenzeno é esse cara aqui. N-pentil. 2, 3, 4, 5. Beleza? N pentil benzeno. Uh, esse cara tem qual forma? Que tem C6, 7, 8, 9, 10, 11. É C11. H quanto? 1. Um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. C11H16. Esse cara é o produto da hidrogenação. Reação com hidrogênio. Com carinha que é C11H14. Então, beleza. Olha só. Eu não vou hidro... nunca vou hidrogenar um anel aromático. Eu vou hidrogenar sempre, quando eu hidrogeno, hidrogenar o quê? A parte da cadeia aberta, não a neuromático Não dá para hidrogenar a fácil. Então eu tenho que pensar assim: beleza, eu vou ter que ir na cadeia aberta e trabalhar os ômeus que podem ter por ali. E aí você já ganha um respiro, porque se você fosse partir no braço, desenhar todo o C11 a H14, você fica perdido. Parte dali, que você já acha que tem uma estrutura pronta. Então a base tá aqui, ó. A base aneuromática. Que eu vou apresentar com um símbolo que ele pode, ser, pode ter, que é esse aqui, ó. É o símbolo aneuromático, tá? Esse fizinho aqui, digamos assim. Então, vou até colocar isso para o lado. Você pode considerar que eu vou usar isso aqui, essa simbologia, tá? Ó, que legal! Fiz direto. Essa simbologia vai ser a simbologia do meu aneuromático. Então, ó, eu vou ter anel aromático ligado no quê? Aqui na frente, né? A cadeia de 1, 2, 3, 4, 5. Beleza? Ligado meu anel. Que é o grupo anelzinho aqui. O que, que vai acontecer, pessoal? Primeira opção que eu tenho: uh, não pode ter dupla diretamente com o anel. Então, pode ter uma dupla aqui. Primeiro isômero, Beleza? Só que isso aqui é uma dupla que está na posição trans. Eu posso ter o mesmo composto assim agora. 1, 2, 3, 4, 5. Posição cis. Dois isômeros já. Um cis e um trans. Outra opção. Pego aqui 1, 2, 3, 4, 5. Em vez de ter na posição 1 aqui, eu boto a posição 2 agora aqui. Ó. Entre 2 e 3. Trans. E aqui é cis. Aqui é trans. E eu faço cis na nova posição. Então vai ter 1, 2, 3, 4, 5. Opa. Dei mole. 1, 2, 3. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Seria o sis na posição 3. Tem quatro isômeros, tá? Vai acompanhando. Continuar a luta aqui. Um fi, que é o anel aromático, o símbolo é do anel. Vou colocar agora assim, ó. 1, 2, 3, colocar aqui na posição 4. Beleza? Aqui eu posso ter de novo o trans, como eu fiz primeiro, e posso ter o cis, como acabei de fazer depois. Tem seis. O óbvio, pessoal, tem que ter mais o do grupo final, posição final. Três, quatro, cinco. Que é esse aqui, que não vai ter cis trans. Porque ele tem dois ligantes iguais. Os hidrogênios aqui. Então, na verdade, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 isômeros que, por hidrogenação, podem formar o N-petil-Bezeno, que é o composto que a gente falou que era formado. Beleza? Então, a opção é a letra E. 7 compostos, 7 isômeros. Uma questão que você parte do final. No produto formado para entender o que aconteceu, você mantém o aromático e perde muito menos tempo. Entende que a hidrogenação só acontece na cadeia lateral e parte para ela. Letra